circles, they must come by. Limbs hold me closer, when my heart cries to the dawn. Long way from you, I think I've ever seen something too blue. They say time will be alone, but the world will find a long, long way from you. É a apresentação do conjunto de número 1 pela categoria Amador, o Arthur de Azevedo Santos, e Dream Solution. Arthur, por gentileza, passando na inspeção de equipamentos. Vem a seguir.